Boa noite, está começando o Além das Quatro Linhas desta quinta-feira aqui na TV no Facebook, trazendo tudo o que rolou ontem na semifinal da Copa do Brasil, decidindo os dois finalistas da competição e também trazendo tudo sobre o sorteio da Libertadores, da Liga dos Campeões da Europa. Saiu hoje, olha, primeira fase, tem bastante pedreira, tem bastante confronto bacana por aqui. Começando, boa noite, Matheus Gripe. Muito boa noite, um abraço a todos. Lucas Capanema. Boa noite, Guilherme, meus companheiros, a você que está nos assistindo. Deixei por último porque ele é o nosso estreante, Luiz Kozak, seja bem-vindo. Boa noite, obrigado Coimbra, obrigado Capanema, Matheus. Prazer fazer parte aqui do Além das Quatro Linhas. Luiz Kozak estará com a gente aqui também, na TV e também no rádio, no Além das Quatro Linhas, o nosso novo integrante. Vamos começar, sem mais delongas, falando da Copa do Brasil. Ontem nós tivemos a definição dos dois finalistas da competição. O Grêmio, atual campeão, acabou o sonho do Hexa, foi eliminado pelo Cruzeiro nos pênaltis. E o Flamengo venceu o clássico contra o Botafogo por 1-0 e também garantiu a vaga na decisão. Vamos ver como é que foram os gols dessas partidas de Flamengo, Botafogo e Cruzeiro e Grêmio. Começando por esta pintura do Beril. Aliás, essa pintura do Beril, eu ia falar que era um outro lance. Jogadaça, né? Uma jogada de quem entende, né? Um recurso que ele achou naquele momento, o Vitor Luiz está procurando ele até agora, né? Dá para culpar o Vitor Luiz por ter levado esse drible? Quem esperaria ninguém isso esperaria. De Berril, né? Ninguém esperaria. A gente sempre achou que ele é um cara, um tanque, só sabia correr. Olha o que ele fez. Semana passada teve gente aqui. Gente, né? Gente, teve gente. Eu vou jogar a bola para os outros. Falaram aí que ele ou corria ou pensava, né? Os dois ao mesmo tempo. Chamaram ele de Douglas Coutinho, Michael Leite, algumas coisas aqui no programa. Inclusive quem disse isso está de pé agora, né? Não sei. Não vem falar que fui eu. Não foi só eu que falei isso, não. Mas é verdade que um belo gol do Berril, né? Agora, o que a confiança não faz, né? O técnico dele, o antigo técnico dele, né? Rueda, chegou, deu moral pro jogador que tava embaixo com o Zé Ricardo. Chegou simplesmente. Vamos dizer que decidiu a semifinal, vai. O jogo tava truncado, jogo ruim. Jogo ruim de se ver. E ele, numa jogada individual, deu a bola pro Diego. O Diego, muito criticado, não fez uma boa partida. Mas definiu, né? Fazer o quê? Fez o que é pago, né? Se espera muito do Diego e ele, pelo menos até agora, tem decepcionado um pouco. Não sei se vocês concordam comigo, mas até agora o rendimento dele não tem sido aquilo que foi... quando ele chegou, né? Até ele se lesionar. Quando ele se lesionou, parece que o rendimento... Ele não voltou no mesmo ritmo, ainda não conseguiu retomar o ritmo que ele estava. E agora vamos ver se ele consegue engrenar para o momento decisivo aí da temporada para o Flamengo, né? E o Botafogo, não sei se acabou o gás do Botafogo, elenco curto, mas acabou sendo eliminado pelo Flamengo. Eu não assisti a partida, mas pelo que me disseram foi um jogo ruim e que o Flamengo mereceu a classificação. O primeiro jogo foi ruim e esse conseguiu ser pior, acreditem. A verdade é que o Jair Ventura tá tirando leite de pedra desse time do Botafogo, né? O time joga organizadinho, mas quando precisa mexer, precisa de algo diferente, o Jair fica de mãos atadas, né? Porque não tem muito o que se fazer com esse elenco do Botafogo. É, você vê que o nível do futebol brasileiro é tão baixo que um técnico que até ano passado, ano retrasado, era auxiliar, hoje virou técnico do Botafogo e é a grande revelação do campeonato, né? Futebol mudando, né? Isso que acontece no Corinthians, aconteceu no Coritiba, no Grêmio com o Roger Machado, os auxiliares acabam tomando, né? Esse papel de protagonismo. Na outra semifinal, o ex-time do Roger Machado, que eu falei aqui agora, foi eliminado. O Grêmio perdeu para o Cruzeiro, o atual campeão Grêmio. Aí o gol de Hudson, marcando para o Cruzeiro, 1-0. O jogo de ida tinha sido 1-0 no estádio da Arena do Grêmio. E aí o tricolor gaúcho, atual campeão e um dos favoritos, se não o principal favorito, caindo, né? É aquela partida que a gente vê do Cruzeiro, assim, se o Cruzeiro for campeão, essa vai ser uma das principais partidas da campanha, assim, deu tudo certo pro Cruzeiro ontem, duas bolas na trave, é sorte de campeão, né? Eu não queria me adiantar aqui, mas se o Cruzeiro for campeão, tá com essa aura de campeão, pelo menos aí, o que aconteceu ontem na partida contra o Grêmio. E o Thiago Neves mais uma vez sendo decisivo, né? Dessa vez ele não fez o gol da partida, mas deu uma bola açucarada pro Hudson só cabecear e, no final das contas, ele bateu o pênalti decisivo, né? E Thiago Neves jogando como falso 9, né? Porque o Sassá não pôde ser inscrito na Copa do Brasil porque já jogou pro Botafogo. Acabou jogando como falso 9 e serviu pro primeiro gol do Cruzeiro. Agora, uma mudança importante do Mano Menezes no intervalo, né? Ele tirou o Elber e botou
agora esqueci o nome dele, Ranieri, né? Ranieri, talvez, acho que seja isso mesmo. E mudou o jogo, porque o Cruzeiro dominou o Grêmio no segundo tempo, foi impressionante. O Grêmio, uma equipe muito bem treinada, qualificada, com bom toque de bola, mas não jogou no segundo tempo, graças a essa mudança do Mano Menezes. Botou um centroavante ali e deu pressão na equipe do Grêmio. Se não me engano é Raniel, sei lá, eu falei Ranieri, Ranieri era o técnico do Leicester. E do cantor Maurício Ranieri. Também. Também. Tá aí o Cruzeiro. Raniel, aí, ele mesmo. Raniel. Classificado o Cruzeiro, então, para a final. Agora, uma sequência de como não se bater um pênalti, né? O Luan aí, mais uma vez, errando pênalti decisivo. É complicado. Alô, bem o fôlego extra, né? O Luan que tava vindo muito pressionado o Cruzeiro. Acho que provavelmente se ele perdesse essa semifinal, talvez ele caísse, né? E agora também, não sei se vocês concordam, joga um pouco da pressão pro Renato, né? Porque o Renato batendo no peito, poupou o titular e falou que iria largar a mão do brasileiro. Uma Copa já foi. Agora ele tem Libertadores pra ganhar. E ontem na coletiva ele já falou que não abriu mão de nada, que não é bem assim. Se cuida, Renato Gaúcho. E nessa decisão, Cruzeiro e Flamengo. Os senhores cravam algum favorito nessa grande final. Primeiro jogo no estádio do Maracanã, já confirmado no dia 7 de setembro. E a volta aí no dia 27 de setembro no estádio do Mineirão. O Cruzeiro decide em casa o título. Eu acho que o Cruzeiro vem com muito moral. Depois dessa eliminar o time que está melhor jogando no Brasil, não nessas últimas duas partidas, mas que no ano tem sido o melhor futebol do Brasil, eu acho que o Cruzeiro vem muito forte, decide em casa na segunda partida. Eu, se eu tivesse que apostar, eu apostaria no Cruzeiro hoje. Tem aí também um fator pessoal, né? É o reencontro, mais uma vez, de Mano Menezes e Flamengo, né? O Mano que teve uma passagem e uma saída conturbada do Flamengo em 2013. Tem aí um toquezinho de vingança, né? Dos dois lados, na minha opinião. Acho que o Mano vem seco para ser campeão. Ele que precisa se afirmar depois da passagem dele na seleção. Está sendo contestado agora e vai ser um duelo interessantíssimo e acho que recheado de faíscas, digamos assim. São duas equipes que sofrem de bastante inconsistência na temporada, né? Eles não conseguem fazer mais de 3 jogos seguidos assim em um nível bom. Então é difícil se apostar em um dos dois agora, né? Mas eu acredito também no Cruzeiro, acho que o Cruzeiro vem com muita moral para essa final e acredito que o Cruzeiro é favorito. Bom, mudando de assunto aqui rapidinho, o programa hoje é Relâmpago, o nosso Além das Quatro Linhas. Vou passar rapidinho aqui, hoje tivemos o sorteio da fase de grupos da Liga dos Campeões da Europa. E olha, meu amigo, o chaveamento ficou complicado, hein? Pelo grupo A, tem o Benfica, Manchester United, Basel da Suíça e CSKA Moscou da Rússia. Pelo grupo B, Bayern de Munique, Paris Saint-Germain, Anderlecht da Bélgica e o Celtic da Escócia. Pelo grupo C, o Chelsea, o Atlético de Madrid, a Roma e o Karabakh do Azerbaijão. Esse talvez o patinho feio do grupo. Pelo grupo D, Juventus, Barcelona, já foi final, ano passado foi quartas de final, Olympiacos da Grécia e Sporting Lisboa. Pelo grupo E, Spartak Moscou da Rússia, Sevilha, Liverpool e Maribor da Eslovênia. Já vou passar para vocês a bola, mas talvez esse seja o grupo mais tranquilo, né? O Liverpool esteja na situação mais fácil da competição. Pelo grupo F, Shakhtar Donetsk da Ucrânia, Manchester City, Napoli e Feyenoord da Holanda. Pelo grupo G, Mônaco, Porto, Beşiktaş da Turquia e o RB Leipzig da Alemanha, surpresa do futebol alemão na última temporada. E pelo grupo H, Real Madrid, Borussia Dortmund, Tottenham da Inglaterra e o Apoel do Chipre, tadinho do Apoel. Eu acho que dá pra dizer aí que o Apoel não vai ser a única não surpresa, né? Porque o Apoel tá eliminado já. O Apoel é o Tahiti do competição. É o Tahiti. Pegou o Real Madrid que tá voando, o Borussia Dortmund, que é forte, sempre forte, e o Tottenham que vem de uma campanha boa no campeonato inglês. Então, eu sinto dizer, mas se o Apoel fizer 3 pontos, como a gente tava conversando aqui, já vai ser uma grande vitória pro time. E o Apoel pega um Tottenham que precisa fazer os 6 pontos em cima do Apoel para tentar sonhar com uma classificação, mas pelo menos garantir na Europa League, né? É, a gente fica imaginando assim, seria um deixando tanto para a Borussia, acho que principalmente para o Real, não passar nesse grupo, né? Por mais que o Tottenham tenha feito uma boa campanha no passado, vem com o azarão também nesse grupo. Não tanto quanto a outra equipe, mas é muito difícil você imaginar o Tottenham tirando a vaga de um desses gigantes no futebol. Não sei vocês. Eu, particularmente, gosto do Tottenham. Eu acho que o Tottenham fez um bom futebol ano passado no campeonato inglês. Acho que, se não me engano, foi vice-campeão, né? Foi vice-campeão ano passado. Eu acredito que o Tottenham vai disputar essa vaga aí com o Borussia
de igual para igual. Eu acho que com o Real Madrid está acima de vários clubes europeus, talvez. Poucos clubes aí dá para se comparar, aí, o Bayern, talvez, o PSG agora com o Neymar, talvez. Mas nesse grupo, acho que o Real, disparado, deve se classificar. Agora, entre Borussia e Tottenham, eu acredito que o Tottenham vai incomodar. Hein? Tá aí, vamos aguardar, né? A Liga dos Campeões começa em setembro, a fase de grupos vai até dezembro. Aí o mata-mata começa em fevereiro e a decisão no dia 26 de maio de 2018, lá em Kiev, na Ucrânia. Vamos ver o Paris Saint-Germain do Neymar para pegar o Bayern de Munique também num grupo não tão fácil. Vamos mudar de assunto para fechar o programa de hoje. Vamos falar do Paraná Clube, que entra em campo amanhã para encarar a equipe do Juventude. O Tricolor tem um duelo direto. O Paraná é o sétimo colocado com 31 pontos. O Juventude é o quinto com 34. Uma decisão para o Tricolor aqui na Vila Capanema, lugar onde o Paraná até agora manda na Série B, o melhor mandante da competição, pelo menos por aproveitamento, né? Kozak, Gripe, Capanema. Se o Lisca quer cumprir a promessa de pular no Rio Belém, é ganhar amanhã é obrigação. É obrigação, é concorrente direto. O Paraná tem que fazer os pontos em casa, até porque não tem jogado bem fora de casa, não tem conseguido os resultados fora de casa. Então, para que o time continue lá em cima, é essencial a vitória amanhã. É notório que a chegada do Lisca mudou o ambiente do Paraná Clube, né? A evolução que a equipe vem apresentando nas últimas rodadas é notória para qualquer um que acompanhe. A Vila tem sido o 12º jogador, a torcida tem comparecido, a equipe, como você bem disse, é o melhor mandante da competição. Então, eu tenho certeza que a Vila vai estar lotada amanhã e é um jogo, na minha opinião, crucial. A gente sempre fala que a vitória é importante, todas as vitórias são importantes, mas como a gente frisou bem aqui, é uma diferença de 3 pontos. Uma vitória coloca o Paraná numericamente empatado com o Juventude. Ou seja, amanhã a gente pode dizer se o Paraná Clube vai de fato brigar pelo G4 até o final ou se as pretensões devem ser menores. E com o Ceará, né? Porque eu acho que o Ceará é quarto hoje. O Ceará é o quarto. O Paraná amanhã não pode, mesmo com a vitória, não entra no G4, porque tem 2 vitórias a menos que o Ceará. Amanhã é o famoso jogo de 6 pontos que eu estava comentando, né? Se o Paraná quer se manter na briga firme aí, tem que vencer amanhã. E eu acredito no Paraná, que o Paraná vai vencer sim. O Lisca tem feito um bom trabalho, principalmente dentro de casa. Então, vamos torcer, né, pro Tricolor conseguir sair com a vitória e encostar no G4. Tá certo, boa sorte ao Paraná. Então, amanhã às 8h30 da noite, amanhã Paraná e Juventude na Vila Capanema. Lembrando que nessa partida o Tricolor terá o retorno do João Pedro à titularidade, ele que voltou a jogar na última partida, terá o retorno do Alemão e também Vitor Feijão volta de lesão, estará no banco de reservas amanhã para Paraná e Juventude. No domingo, às 4 da tarde, o Furacão encara o Flamengo fora de casa pelo Campeonato Brasileiro, 22ª rodada, e na segunda-feira, o Coritiba fecha essa rodada às 8 da noite contra o Vitória aqui no Couto Pereira. Além das 4 linhas desta quinta-feira, vai chegando ao fim, estaremos de volta na segunda-feira no rádio. Kozak, grande abraço. Abraço, seja muito bem-vindo mais uma vez. Recebido aqui, sempre que precisar, a gente vai estar aqui. Capanema, bom fim de semana, se for beber, me chame. Vamos preparar para o Minhasher amanhã. Minhasher, amanhã começa o Minhasher. Eu tô convidado para esse também? Sempre. Nossa, maravilha. Lógico. Sempre. O Minhasher é a nossa confraternização no final de semana. Oferecimento Bar do Tatu. Não sei se podia fazer merchandise, mas já tá aí. Já tô aí. Grande abraço, curta bem o final de semana, se for beber, chame todos nós. E torça muito pro seu time. Segunda-feira, às 6h20 da tarde, no rádio. E na quinta-feira, às 6h30, aqui na TV, no Facebook. Um abraço e até mais.